Gente, meu nome é Leonardo, estamos aqui para mais um vídeo. E hoje eu vou ensinar vocês a montar o cubo mágico, um puzzle, um quebra-cabeça que muitas pessoas têm dúvida, fica se perguntando, como que eu vou montar esse quebra-cabeça? Olha isso, tudo embaralhado. E hoje eu vou mostrar para vocês e deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações de cada vídeo novo. Que agora, diariamente, eu vou começar a postar vídeos sobre o cubo e também sobre algumas coisas que eu não vou dar spoiler, não. E conta para eles, são quantos passos para montar são o cubo? São 8 passos. No método avançado podem até ser mais, eu acho. Eu não conheço o método avançado, que não é por camadas. E conta pra eles qual que foi o seu recorde. Meu recorde é 53 segundos no cubo mágico. Só que... O que eu tô mexendo aqui é só pra embaralhar, tá, gente? Mas é por causa que eu comecei a montar cubo mágico faz o quê? Um mês? Um mês que eu tô montando e já tô montando em menos de um minuto. 53 segundos e 89 milésimos. Aí, o que eu contei, o que eu fiz no timer foi 3 segundos e 42, mais 3 minutos e 42 segundos. E vamos lá, né, gente? Montar e conta pra eles que é interessante passar o óleo. Ah, pra passar o lubrificante, gente, é bem importante. Porque se o cubo vinha, tipo, olha aqui o meu. Tá bem macio, né? Tá bem macio. E ele é um cubo assim, que já vem assim, imagina com lubrificante, entendeu? Então ensina eles o primeiro passo lá. Tá. Gente, o primeiro passo é montar a cruz assim, ó. Você vai pegar, tá vendo essas partes aqui do cubo? Aqui, aqui, aqui e aqui? Por enquanto é isso aqui que a gente vai trabalhar no primeiro passo. Não que importa. É a montagem da cruz. Sim. E não precisa importar com as quinas, tá? Que depois eu vou... O que você precisa fazer é a cruz em uma única cor. Igual a cruz aqui, ó. Aqui tem que ser vermelho, vermelho, vermelho e vermelho. Não, é branco. É branco? Branco. Então tá bom. Branco, porque o branco vai ser nossa base. Como se fosse assim. Primeiro andar, segundo andar, terceiro andar e o... terraço, como, então, se fosse, lá, como então. Se fosse um prédio. Agora vamos começar. Não importa se o cubo estiver diferente, tá? Porque você vai montar a cruz da mesma forma. Então você vai começar fazendo alguma parte. Aí você vai analisar o cubo agora. Analisou, viu que tem uma peça? Vai lá. Daí, se tiver outra peça, você vai lá e faz isso aqui. Aí, você já fez a cruz. Agora, você vai alinhar o... aqui, como se fosse assim, ó. O centro verde, o meio verde com o centro verde, ó. Um, dois, o centro verde. Agora ficou alinhado. Sempre mostra para as pessoas. Ó, ficou assim. Centro verde com centro verde, ó. Agora, eu vou fazer... eu vou... como se fosse um ponteiro. Aqui é o 12 e aqui é o 6. Eu vou duas vezes pra baixo. Tá vendo que ficou pra baixo agora? Você vai fazer isso com todos, ó. Com azul, com mais vermelho... mais devagar pra eles poderem ver. Você vai fazer isso com todos. Ó, você vai alinhar com o laranja, a mesma coisa que eu fiz com o verde. Então, pode ser que o seu não esteja desse... Na posição, como se fosse... pode ser que o seu esteja desse jeito aqui, não alinhado, mas você pode alinhar e não vai ter nenhum problema. Aí, esse foi o primeiro, esse aqui, na verdade, é o passo zero. E esse aqui já é o primeiro, de montar a cruz branca. A cruz branca. Agora que a gente vai se importar com as quinas. E esse aqui vai ser o terceiro, na verdade, que a gente vai fazer. Então, agora, amanhã a gente
faz outro passo. E espero que vocês tenham aprendido pelo menos o primeiro e o segundo passo. Tchau, galera. Obrigado por assistir e deixa o like, se inscreve para dar uma força, por favor. Tchau.